Boa noite, pessoal. Boa noite, senhores, senhoras, senhoritas. É... Hoje é dia 3 de janeiro de 2020, primeira aula de 2020. É... Espero que tenham passado aí ótimas festas. E vamos lá. Nossa aula de hoje é basicamente sobre o Data Encryption Standard. A gente vai. Já falou um pouquinho sobre ele na aula passada, mais a questão histórica, né? E hoje a gente vai é, abrir um pouquinho como é, que tá, como é que funciona a implementação do DS. Tá? Isso vai ajudar, inclusive, a, a entender um pouquinho melhor os aspectos históricos também, é, em algum sentido que a gente vai conversar durante a aula. É, eu queria reservar pelo menos uma meia hora para comentar a prova, então. Possivelmente eu vou terminar a parte do DS e não vou entrar na, no triple DS, que é um assunto que eu sempre emendo depois do, do DS. Talvez fique para a aula que vem, a gente vai falar sobre criptografia múltipla ou encriptação múltipla, e aí as fala sobre o AS, que costuma ser uma aula um pouquinho mais rápido também. É, bom, então, 3 de janeiro de 2020, são 8 e 7 agora da noite. E começando a aula, eu sempre lembro né, que a gente está gravando a aula, está redirecionando para o é, YouTube. Então, a princípio está todo mundo ciente, de acordo. Se você é, preferir, você pode usar os canais de texto para interagir comigo. E se for o caso, pode até pedir para interromper a, a gravação por um instante que eu posso fazer sem problema. E Mas é isso, hoje a aula vai ser acho que toda no, no quadro, então já vou mudar lá para o o nosso famoso quadro branco, assim que eu achar. Aqui. Deixa eu só organizar aqui minhas janelas para eu conseguir ver o as perguntas lá do do YouTube. deu da para cá tá bom então o nosso assunto hoje é o famoso é, d deixa eu usar melhor esse espaço aqui do quadro d é s ou o Data. Encryption standard. Eu não vou escrever standard inteiro, mas é STD de standard, por quê? Porque ele muito mais do que um algoritmo. Faltou N aqui, né? Muito mais do que um, um simples algoritmo criptográfico, que até se a gente olhar o padrão. Aliás, já até abriu o padrão no final da aula para dar uma navegada. Mas muito mais do que um padrão, do que um algoritmo, né? ele é um standard, tá? publicado por NIST. O número é o FIPS 46, FIPS PUB 46. Aí foi publicado lá, é, desenvolvido ao, ao longo da, da primeira metade da década de 70 e publicado já na segunda metade da. Da década de 70. Ficou ruim isso aqui, né? Deixa eu escrever direitinho para vocês consultarem depois. Foi. É... Bom, e aí, na, na aula passada, a gente contou bastante sobre essas questões históricas. Hoje a gente vai basicamente falar da. Da arquitetura né, do DS, né, o que é o DS, como é que ele está implementado, e quando for o caso, eu chamo a atenção para algum aspecto histórico que seja relevante. É, o que é mais importante? Né? O, o DS, se a gente for resumir aqui, né, ele é uma cifra de chave simétrica. Que é o que a gente tem estudado até agora, né? Então, aquela mesma chave usada para criptografar e para criptografar descriptografar, né? ou para é, encriptar ou desencriptar, é... que encripta ou cifra, né? Não encripta é... blocos de 64 bits. Usando chave de 56 bits. Então, se vocês esquecerem de tudo sobre essa aula, grava pelo menos essa, essa frase, que é a, a, o resumo né, do que é o Data Encryption Standard, que é esse, essa cifra aí que a gente usa bastante até hoje, inclusive. Tá? Já foi. E, como a gente viu na aula passada, é super importante aí para a história do desenvolvimento da criptografia. E a gente representa, então, dessa forma aqui: né? eu tenho aqui um, uma setinha onde eu venho, tenho um X com 64 bits. Pô, vou escrever o um bit, né? Vamos combinar quando eu colocar um número aqui, eu estou falando sempre de bits. Aliás, a aula inteira, é, esse número aqui, eu vou estar falando sobre. Sobre bits, né? Sai um bloco Y de 64 bits, que vai ser uma transformação, né? Aplicada sobre, sobre X. E quem vai definir qual é essa transformação é a chave K, que tem 56 é, bits. Tá? Esse é o nosso DES, tá? É, esse é o diagrama que parece, né? É, é, que parece mais com aquele que a gente tem usado né, para o nosso modelo geral de cifra de chave simétrica, né? Por quê? Porque eu vou passar por um canal inseguro e lá no meu destino né, eu vou ter que aplicar o ds a um que vai receber a mesma chave K para recuperar a parte de Y por X originalmente submetido, tá? Hoje a gente vai focar é, principalmente nisso aqui, é, e aí no final a gente vai se convencer muito rapidamente que da forma como a gente está construindo esse essa transformação, que é bastante fácil, bastante natural, construir a inversa dela. Tem, não tem nenhuma nenhum grande segredo, nenhum grande mistério construir. A, a função inversa, desde que eu é, entenda né, como é que funciona esse esse algoritmo. É, e aí, o que eu estava comentando, que embora a gente represente na horizontal aqui, né, nesse diagrama que eu mostrei para vocês, por conta desse diagrama que a gente tem visto muitas vezes aqui no nosso curso, é, já vou adiantar que hoje a gente vai trabalhar sempre com x aparecendo aqui em cima. O Y aparecendo aqui embaixo e o K também vai aparecer aqui em cima, e vai ter um processo que vai fazer com que subchaves alimentem o nosso, o nosso processo de, de encriptação. tá é, Vamos começar então. A, a gente faz uma abordagem top-down, tá? então a gente começou com essa descrição, digamos assim, de, de altíssimo nível, tá onde eu tenho simplesmente o tamanho. Dos meus, é, dos meus blocos e o tamanho da minha chave, tá? É, se eu pegar isso aqui, agora eu vou desenhar do jeito que a gente vai, vai ver ao longo da, da aula e vou desenhar, vou desenhar na, na vertical, tá? Então eu vou ter basicamente o meu X para cá, o estou saindo aqui e o meu K acho que essa aqui seria a forma mais é, é, natural tá? da gente é, pensar olhando com mais detalhes os algoritmos, tá? Como é que isso aqui expande, tá? Como é que esse DS vai, vai expandir em caixinhas, tá? é, O primeiro nível que a gente vai que a gente vai analisar é o nível que a gente chama dos rounds, tá? o rounds, tá? Esse rounds é um conjunto de operações que a gente vai falar depois, quais são, tá? Mas que são repetidas 16 vezes ao longo da, do processo de criptografia em que eu transformo X e Y. Tá? Então, se eu expandir isso aqui um pouquinho, eu acho que nesse momento eu posso apagar o título da aula, né? Porque a gente já sabe do que a gente está falando. Tá? Se a gente for expandir esse Esse X, a gente vai ter essencialmente. Acho que o Y pode parar mais lá embaixo também. A gente vai ter essencialmente 16 etapas que a gente chama de round. Então, áudio 1. Um. Round dois, round três, e assim por diante, até o round dezesseis. É, e além desse primeiro, desses dezesseis rounds, a gente tem é, transformações que, que são bastante simples aplicadas sobre x e y que na verdade nem é, é, adicionam segurança a esse processo tem várias discussões sobre por que, que seria é, haveria essa, essas transformações mas que são simples permutações tá então a gente chama de initial permutation permutation e final permutation que são uma permutação de bits, que a gente vai ver como é que funciona. Tá? Então, o X passa por essa permutação inicial, passa por esses 16 rounds que a gente vai abrir, entender o que, que acontece ali dentro desse round que, na verdade, está acontecendo. Vocês devem imaginar a coisa interessante, né? substituições, permutações, é, é, combinações com a chave. É, e o que acontece é que, em paralelo a esse processo que está acontecendo com o X... É, eu tenho que ter alguma coisa acontecendo com a chave, e essa chave tem que influenciar cada um desses rounds, porque se eu tenho uma transformação que é aplicada sobre X que não dependa da chave, é, a saída Y vai ser completamente determinada a partir da entrada X. Então o que acontece aqui desse lado é uma coisa que a gente chama de key schedule. É, SCH. Eu acho que tem um L só. Tá? e que vai fazer com que, dentro de um processo de transformação aqui de cá, eu vou gerar várias... A forma correta seria eu botar uma caixinha para cada nível aqui. Então, vamos lá, deixa eu ser preguiçoso e desenhar as caixinhas. Então, tem uma coisa que acontece aqui, depois eu tenho uma coisa que acontece... É como se eu estivesse aplicando também alguma coisa análoga a um round, a chave, tá mas que não é tão complexa quanto... Quanto o round que é aplicado ao X, mas que em cada nível, em cada etapa, né, vai gerar uma chave é, que a gente chama de chave de round. Tá? Eu, durante essa aula, eu vou adiantar que eu toda hora troco chave de round por chave de sessão. Se eu falar chave de sessão durante a aula, vocês sabem que não é, não tem nada a ver com sessão de, de protocolos de, de web, não. É chave de round que eu, por ato falho, às vezes chamo de chave de sessão. Então, eu tenho a chave de round um, a chave do round 2 a chave do round 3, a chave do round 4, 4 seguinte, e diante até o K16, cada uma delas é, influenciando o que acontece no round, é, no respectivo round, e, portanto, fazendo com que a saída Y de fato dependa da chave. Tá? Esses dois processos aqui é, ocorrem de forma separada, tá? então, é, obviamente, o round é influenciado pela chave K, mas a chave K ela é completamente independente, né, do que acontece aqui da, da mensagem X que é que está sendo criptografada. O é... que mais que eu tenho para falar? Acho que não tem mais mais muito que falar. Só re relembrando. Aqui tá? schedule então é o processo de geração dessas várias subchaves que são diferentes para cada um desses desses rounds, tá? É, e aí, o que, é que eu tenho que fazer então? Vou deixar para o final essa parte da initial e da final permutation. Vou abrir para vocês o que, é que acontece dentro, de fato, de cada um é, é, dos rounds, tá? Então, como é que eu posso fazer isso? Ah! eu devia talvez desenhar um pouquinho mais para a esquerda, para a direita, esse isso esse quer. Tá bom, vamos, vamos apagar isso aqui também, vai ser mais fácil desenhar, sem tentar aproveitar tanto o texto. Tá? Então, o que eu vou fazer aqui? Essa initial permutation, como eu comentei com vocês, eu vou falar depois, tá? Mas o que é importante a gente começar a desenhar? Primeiro entender o que está acontecendo em cada um desses canais em termos de tamanho das mensagens, tá? Então, essencialmente aqui eu tenho um bloco de 64 bits chegando. Aliás, faltou falar um comentário que não é tão crítico não ter falado, tá mas é, uma cifra de bloco ela opera sobre blocos de tamanho 64 bits. Ou seja, é, você. Depois vou fazer o um comentário aí que tem no chat tá? do, do Alessandro. Mas assim, é, você, dentro desse algoritmo é, é, que define como funciona o AES que a gente vai estudar hoje, eu só sei criptografar mensagens de tamanho 64-bits. E aí você vai dizer o seguinte, ah, Rafael, então é, é completamente inútil, porque não tem nada hoje em dia que tenha 64-bits, quase nada, talvez. Que eu preciso criptografar. Tudo tem megabytes, gigabytes, terabytes. Que eu preciso criptografar. Então, qual é a utilidade de uma cifra de bloco? Na verdade, depois a gente vai ver que existem formas de eu quebrar uma mensagem grande em vários blocos pequenos e combinar a, as versões criptografadas dessa, dessa, de cada um desses blocos, tá? Existem formas mais ingênuas e formas mais sofisticadas. É, mas hoje o que a gente vai aprender é como criptografar ou como cifrar uma mensagem de 64 bits, só para a gente não perder a, a visão geral. Então, vai entrar um x de 64 bits aqui em cima, e aqui embaixo vai sair um y de 64 bits. É... Essa permutação inicial que eu aplico sobre o x vai gerar, como eu vou mexer bit a bit, vai continuar gerando alguma coisa que tem 64 bits. Aí deixa eu parar aqui rapidamente para fazer um comentar aqui a... o comentário do... do Alessandro. Que a chave de rodada possui 48 bits com 8 bits de paridade. Na verdade, a gente vai falar sobre o que schedule, mas esse negócio do 8 bits de paridade, na verdade, ele vem lá. Da chave original. Então, acho que eu posso começar a desenhar esse, esse canal aqui para ficar claro aqui. O que, que acontece? Essa chave, se você olhar lá no padrão, ela começa também com 64 bits. Então, eu estou falando com vocês que a chave é 56 bits, porque, para efeitos de segurança, de fato, é... ela tem 56 bits, porque esses 64 bits acabam jogando 8 bits fora dentro de um processo de paridade. Que acontece nessa primeira caixinha aqui, que a gente representa geralmente para essa letrinha aqui, PC1, que é a permut é, Permutation Choice One. Então, esses 134 bits, quando você sai dessa permutação aqui, já são é, 56. Aí começa de fato aqui Scheduling, tá? que são uma sequência de transformações. Transformações que a gente vai abrir. Não sei se no fim da aula de hoje, não sei se na aula que vem. Agora que eu lembrei que eu tenho que falar da, da permutation, da, da, da escalonamento de chaves, talvez isso fique para a aula que vem, se eu quiser corrigir a prova. Mas daqui sai 48 bits. Tá? Essa que é a, que é a, a, a visão geral, tá? quer dizer, o, esses, esses 8 bits que saem daqui, que perdem daqui para cá, não são perdidos em termos de segurança, não, porque aqui continua um canal de 56 bits. Você não tem perda de bits aqui, mas aqui, esses 64 bits, por você ter é, bits de paridade, ah, você tem, de fato, 56 bits. Tá? Então, é, na prática, eu diria que a maioria dos, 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 das, dos professores, quando vão apresentar o que, que é o, o DS, para evitar. Uma percepção errada sobre o nível de segurança do DS, já falam que, olha, o DS é uma transformação, é uma cifra de bloco com chaves de 56 bits, porque para todos os efeitos práticos de segurança tem 56 bits. Acho que, acho que é isso. É, e aí eu vou aproveitar então esse desenho, já que eu avancei um pouquinho do lado ali da, do nosso Key Facademy, vou até baixar aqui a altura do K para ele aparecer inteiro no, no nosso vídeo, é, e vou desenhar o que, é que acontece aqui depois da initial permutation, tá? Basicamente, e aqui acho que eu vou ganhar um pouquinho de espaço aqui também. Basicamente, o que vai acontecer em cada um dos rounds, dos 16 rounds que vão, vão aparecer daqui para frente, até chegar no Y, é uma estrutura... Que o pessoal chama às vezes de é, Substitution, é, Substitution Permutation Network, mas acho que a, a, a expressão mais difundida né, é o, a estrutura de Feistel, tá? ou cifra de Feistel. Porque, não sei se vocês vão lembrar, mas Feistel era aquele cara que era o chefe da, do projeto lá da IBM, que desenvolveu é, é, a cifra. Lucifer, não estou trocando aqui as palavras, que foi que deu origem a, após algumas simplificações, inclusive, alguns enfraquecimentos, deu origem ao, ao DS. E ele tinha uma lógica de quebrar o bloco, tá? Esse bloco de 64 bits, ele era sempre quebrado, ele é sempre processado ao longo dos rounds é, em duas metades. Tá? Então você tem aqui a metade, e agora não alinhei muito bem isso aqui, né? mas vamos lá a metade é, esquerda e direita, tá? sem, muita, sem muita criatividade. É... Desculpa que eu perdi aqui. A... Achei... Achei que estava... Vocês estão me ouvindo, pessoal? Deu um sinal aqui de, de erro, parou um vídeo aqui, mas... Tá, beleza, obrigado. Tá, é... Tá, o que eu estava falando, então, é que essa estrutura do, do Feistel, tá? Ela, a, a essência dela é operar é, nessa metade esquerda, metade direita. E a gente, quando estudar a parte de, de descriptografia, né, que é a, a função inversa, que a gente vai até estudar digamos assim, subindo nesse diagrama, vocês vão ver que é essencial você é, fazer essa, essa divisão. E trabalhar da seguinte forma: a cada round você só está entre aspas criptografando uma das metades, a outra metade ela passa, é, vamos dizer assim, lisa para o round seguinte, tá? A gente geralmente representa então assim L0 de left e R0 de right, tá? Metade esquerda, metade direita. Obviamente que se a minha mensagem é original, o meu bloco tem 64 bits. Cada um desses blocos tem 32, tá? Então, tem 32 aqui, tem 32 aqui. É... E aí, após algumas transformações, eu vou gerar, a partir do L0, R0, vou gerar o L1 e o R1. E aquilo que eu comentei, né? Uma das partes, das metades, passa direto para o round seguinte, tá? Que é sempre a metade... É, é, direita, tá? Então eu vou fazer isso aqui, isso aqui, isso aqui. Ela passa direto, mas ela muda de posição. Então a metade é... a metade direita, ou os 32 bits né, menos significativos, né, da minha mensagem no meu bloco, vão compor os 32 bits mais signi significativo do bloco na, no round seguinte, tá? Então, basicamente o que eu estou dizendo aqui é que L1 é igual a R Zero. É, o L0 já tem uma coisa um pouquinho mais é, emocionante, vamos dizer assim, acontecendo com ele. Por quê? Porque ele vai ser combinado por meio de um O exclusivo com alguma coisa que depende do R0 e que depende da chave. Tá? Então, o que, que é essa coisa? É a saída de uma função F. Agora eu vou pedir tem que tomar cuidado que o espaço é pequeno aqui. Mas eu vou desenhar uma caixinha aqui com F. tá é, Esse F, ele recebe como entrada... Deixa eu ver como é que eu vou desenhar aqui. Ele recebe como entrada o R0. Não, ficou ruim. O R0 e o K0. Então, o K0 vem para... Então, o F é uma função que recebe como entrada 48 bits mais 32 bits. Deixa eu abaixar agora de novo esse 32 aqui para ficar. E joga como saída. Não tem jeito. Aqui eu tenho que ter 32 bits. Tá? Por quê? Porque eu quero fazer um exclusivo bit a bit com o meu L0. Então, basicamente, eu tenho aqui. É, ah, eu vou desenhar aqui o final, então. Isso aqui vem para cá. Então, basicamente, se o L1 é igual ao meu R0, né? Passou direto aqui o R0 para compor o L1. O R1 é um pouquinho mais é, complicado da gente definir. Mas também não é nada assim, então. É, é, complexo, eu vou ter o L0, L0 ou exclusivo com F de é, R0 e esse K aqui, como está indo na primeira rodada, eu vou chamar já de K1, tá? Quer dizer, o KI vai para a rodada I. Né? Então, o que me contou na primeira rodada não é K0, é K1. Tá? Então, é F de R0, K1. É, e aí eu já vou adiantar para vocês um, um, um final da história, mas que é bom já deixar marcado agora para vocês não esquecerem o quão importante é essa forma de trabalhar aqui. Tá? Uma coisa que causa sempre muita é, é, curiosidade na, numa primeira... Ou, ou insegurança né, para quando você apresenta esse algoritmo da, da primeira vez, essa estrutura, tá? Que essa estrutura ela é, é, é uma estrutura bastante geral aí de, de, de cifras é, é, chave simétrica, é o seguinte, bom, como é que eu posso ter uma função f que é que, que tem perde dados, tá? Porque o f ele recebe é, ele recebe uma caixinha que recebe aqui Acho que eu posso até desenhar da forma já que, que vai me ajudar a fazer vocês entenderem. O F é uma caixinha que recebe, de um lado, a chave da sessão. Ah, já ia chamar de chave sessão. A chave, seção, a chave da, do round, que tem 48 bits. E recebe aqui o meu R0, que tem 32 bits. E aí, na saída, esse aqui é o meu. Vou aproveitar e usar aqui. Então, esse aqui é o meu K1. Esse aqui é o meu R0. E aí, na minha saída, eu vou ter 32 bits do meu L1. Como é que eu posso ter uma transformação com perdas? Ou seja, eu perco bits aqui para chegar do R0 e K1 para L1 e conseguir recuperar depois o meu. É... O R0, por exemplo. Como é que eu faço esse caminho inverso se essa transformação aqui é uma transformação com perdas, tá? E aí a gente... vai ficar mais claro quando a gente vê a parte da descriptografia, tá? Mas o que vai ser importante, eu já vou adiantar essa história, é que eu não preciso inverter o F para recuperar o... O... as informações no sentido inverso. O que eu preciso é ser capaz de computar novamente essa função. Por quê? Porque a gente vai ver que no caminho inverso, se eu aplique, eu, eu vou conseguir aplicar novamente o meu é, o meu L1 para recuperar o L0. Eu vou aplicar duas vezes a, a mesma transformação, vamos dizer assim, meio que como se fosse aquela lógica da cifra de stream, onde eu aplico um ou exclusivo para criptografar, ou seja, sair da L0 e chegar no R1, e eu vou ter que gerar a mesma informação para aplicar no R1 e recuperar o L0. Tá? Acho que agora eu falei um pouco mais, mais claramente para vocês, mas não é a explicação ainda, não. A gente vai ver isso acontecer lá na frente, mas só guarda essa informação. O que vai ser importante para mim depois vai ser ser capaz de fazer esse ou exclusivo com o mesmo F e essa coisa aqui toda vai cancelar. Tá? É... Vamos lá. O que mais que eu tenho para falar? Bom, eu acho que essa é a visão do nosso round. Eu não tenho mais muito o que falar sobre, sobre o round propriamente dito. Tá? Isso aqui é o nosso round um. O importante é vocês simplesmente saberem que isso aqui continua. Né? Então, no round seguinte, esse R1 aqui vai fazer o mesmo caminho de compor ele diretamente. o e... O L está aparecendo ali ainda. Não, sumiu. O mesmo caminho para compor o L2, enquanto o L1 vai ser combinado com a saída do F, que vai fazer alguma coisa aqui e vai gerar o R2. E assim por diante. Esse processo vai, vai, vai seguindo. É, o fato de a gente estar tá trocando a posição do L0 e do R0, do LI e do RI, é o que vai permitir que todos os blocos sejam criptografados. Né? Por quê? Porque se no, no primeiro round o L0 apenas foi criptografado, vamos dizer assim, e o R0 passou direto, no segundo round o, o conteúdo, né, os bits do R0 que foram parar no L1, vão ser criptografados e aí não vai ter jeito. Aqui eu já tenho o R0 codificado, tá? Então, de certa forma, é... se eu olhar para o Ri e para o Ri mais 2, ou para o Li e para o L mais 2, eu tenho um passo de codificação é, daqueles, daqueles bits. Tá? Porque o L0 sai daqui, criptografa compõe o R1, e depois volta direto para o L2. E a mesma coisa, o análogo, né? para o pro R0. É... O que que. É importante agora a gente entender e é o que dá de fato é o corda, o núcleo, né, dessa, desse algoritmo que dá a segurança desse algoritmo. É exatamente ficou muito pequenininho aqui, mas esse cara aqui é o núcleo do algoritmo, é o que dá toda a segurança do algoritmo e que é, inclusive, que foi objeto aí de muita muita controvérsia, digamos assim, na na origem aí, né, da, da, da construção do, do, do DF, tá, porque é, alguns aspectos da construção do DCF não, não ficaram tão claros, e se a gente pensar de uma forma análoga ao que a gente via na, na cifra de stream, né, é, essa operação aqui, ou exclusiva, ela é muito simples, né, então se tem alguma coisa aqui que pode dar complexidade a esse, a esse esse, esquema aqui, né? é o que acontece aqui dentro da F, ou seja, como o, e, o K1 e o R0 são combinados de forma complexa para gerar uma saída aqui que deveria meio que parecer aleatória, vamos dizer assim, quase como se fosse um sorteio de bits. O que, que é esse F, então? Vamos abrir aí no próximo, no nosso próximo quadro. Deixa eu tomar um golinho de água aqui, só um segundinho. Bom, esse F que eu já vi é, alguns chamarem de função de Feistel, tá? ele é uma é uma estrutura, tá? uma sequência de transformações que tem alguns elementos que acho que todos nós imaginam, imaginamos né, que sejam meio que, que básicos aí de criptografia. Né? Por quê? Ele tem é, substituições de blocos de bits, ou seja, cada sequência de blocos de bits. Da origem a uma outra sequência de blocos. É, eu tenho permutações de bits, ou seja, cada bit da posição 1 vai para a posição X, posição 2 vai para a posição Y e assim por diante. E eu tenho uma combinação com a chave, e essa coisa é importante, né, porque eu tenho que fazer com que a saída dependa da chave. Essa combinação é um simples ou exclusivo. Como é que funciona então? Eu vou desenhar aqui é, como se fosse o RI, né, porque a gente sempre vai ter o, o RI como sendo. A, a entrada dessa função, e vou desenhar também o meu KI. Que é a outra entrada da minha função. Eu botei, falei, botei um aqui. Só que eu não vou botar setinha ainda, não, porque eu não sei qual vai ser o tamanho dessa, dessa setinha. tá? É, esse RI ele tem. 32 bits, né? Lembra, é a metade do bloco que o bloco, por sua vez, tem 64 bits, ele vai fazer o seguinte: ele vai passar por uma expansão. Eu não falei disso, é, é porque a expansão não é alguma coisa que a gente associe a, a uma transformação segura. Porque basicamente eu vou ter. Depois a gente vai ver o. Eu vou ter que fazer uma colinha ali da, da tabela, mas basicamente eu vou pegar uma mensagem de 32 bits e vou gerar uma mensagem um pouco maior. De 48 bits. De que forma? Simplesmente pegando alguns bits e, e jogando para baixo, por exemplo. Então, por exemplo, esse bit vai parar aqui, esse bit vai parar aqui, esse bit vai parar aqui. E outros bits, eles vão ser replicados em duas posições. Se eu pego desses, 16 beats, desses 32 bits. 16 eu replico e 16 eu duplico, eu vou chegar em 3 vezes 16, que é 48. É basicamente isso que acontece aqui, mas não é algo que dê é, segurança por si só, mas isso faz com que os tamanhos, né, com que os números é, funcionem. É, então, isso aqui a gente chama de expansão. Né? Vou botar só um E aqui, de expansion. Depois a gente vai abrir essa, essa caixinha. Vou botar aqui. Kobe. Depois dessa expansão O RI vai ter 48 bits né, O resultado da RI Através daquele processo de expansão E é isso aqui Que vai ser combinado com a chave Por meio do OU exclusivo tá? então, Não precisava ter botado nem a chave lá tão longe Vou botar a chave aqui Chegando aqui Combinando simplesmente numa primeira etapa Com a versão expandida do RI. Tá? Lembrando que eu estou. Vou deixar aqui a cola do, do que está acontecendo no round, né? Basicamente eu tenho aqui o RI que está é, entrando na F junto com o KI. Tá? E o resultado é aquele cara que vai ser combinado com o LI. Tá? A gente está estudando. Esse cara aqui. Tá? Então, está aqui o Ri, está aqui o Ki, as duas entradas da função F. A função F seria isso aqui. Acho que até ficou bom esse, esse diagrama, só que eu vou ter que expandir, porque agora a gente vai falar da, é, da etapa de substituição. Né? Eu falei que a gente ia ter a combinação com a chave, falei que a gente ia ter uma substituição e uma permutação, uma etapa de substituição. Uma etapa de permutação. Primeiro vem a etapa de substituição. Tá? Então, é, aqui eu tenho 48 bits, tá? Também da caína, né? só para a gente saber que vai sair daqui, vão ser 48 bits. Tá? É, esses 48 bits Eles vão ser quebrados em oito bloquinhos, cada um deles vai ser aplicado a uma função de substituição. Tá? Que é, são as famosas. É, S-boxes, tá? Então, a gente começa, vamos começar da S1. S1, S2, S3, S4, S5, S6, S7, S8. Se eu tenho oito, acho que vale a pena a gente fazer um diagrama aqui. Quer dizer, basicamente eu peguei o meu a minha mensagem que tinha aqui 48 bits, quebrei em oito partezinhas aqui. Cada uma dessas oito. 8... Cada uma dessas oito partes vai ter é... 48. Divididos uh, 48 divididos por 8, que dá 6, oh. tá, então cada uma dessas partes vai ter 48 por 8, ou seja, eu tenho seis bits entrando em cada uma dessas caixinhas, essas caixinhas elas são uma regra que diz para cada combinação de seis bits. Qual é a saída que eu vou ter? É, qual é a saída que eu vou ter da da caixinha? Ou seja, se eu tiver a, saída, a entrada 000000, 000, isso aqui vai ser mapeado para um determinado número. Se eu tiver 000001, isso aqui vai ser mapeado para outro número. Se eu tiver 000010, vai ser mapeado para outro número. Até a última, que vai ser 1, 1, 1, 1, 1, 1. Para complicar ainda mais, no final eu quero gerar alguma coisa que tenha. É, deixa eu ali com a linha ali com a de cima. Alguma coisa que tenha 32 bits, né? porque isso aqui vai voltar para cá né? para ser combinado com o meu ali. Então a saída, como eu tenho 8 S-boxes, para gerar 32 bits nessa saída, a saída dessa caixinha de substituição não vai ter 6 bits, mas sim vai ter 4 bits. Então, cada uma dessas S-boxes é uma transformação que leva 6 bits em 4 bits. É importante, tá? É, essas S-boxes não são quaisquer S-boxes. A, a substituição exata que você tem que usar, para o algoritmo funcionar, isso é seguro. É a tabela que está lá no padrão é, FIPS Pub 46. Tá? Então, se você for lá no final da, do padrão, vão ter oito tabelas, que são as tabelas da, das oito S-boxes que, que tem que ser utilizado no padrão. Outra coisa importante: é, quando essas S-boxes. Aí é um aspecto mais histórico, mais uma curiosidade, tá mas. Essas S-boxes, é que são a parte do padrão, que, quando o padrão foi definido, gerou mais é, é, suspeita por, por parte da, da comunidade científica. Por quê? Porque é, elas foram sacadas, né? foram apresentadas meio que do nada, nunca foram justificadas quais foram as escolhas Específicas, né? Por que, que o 0000 vai ser mapeado para 1010? 0001 vai ser mapeado para 1101 e assim por diante? Quem definiu por que, que essa, essa regra é essa e não é outra? E aí achava-se que isso tinha sido é, uma influência, digamos assim, negativa, vamos dizer assim, da, da NSA para enfraquecer o algoritmo, como ela já tinha feito a questão da redução do tamanho de chave. É, e gerou muita controvérsia até a final da década de 80, início da década de 90, quando se começou a estudar o que o pessoal é, é, chamou de criptoanálise diferencial. E, e, e aí o que se descobriu é que, na verdade, essas S-boxes, elas, perante esse ataque de criptoanálise diferencial, elas são muito mais fortes do que se elas tivessem sido escolhidas aleatoriamente. Tá? Então a curiosidade é que a, a, a NSA que apresentou de fato Essas S-boxes essas é, Isso foi objeto até de investigação Lá no, no, no Congresso Eu falei NSA e o meu celular começou a Bom é, a, a, Bom Objeto de investigação lá no, no Congresso americano Na né, década de 70 e tal é, o que se descobriu depois é que a NS6 certamente já conhecia essa técnica de análise e veio a construir as S-boxes que tornavam curiosamente o padrão mais forte né, contra esse contra esse método de ataque. Né, ao contrário do que as pessoas é, é, temiam, né, curiosamente você tem essa característica. Mas o que é importante a gente entender é que a S-box então ela faz parte do padrão e está lá definido lá no FIPS 46. Se a gente abrir no fim da aula vocês vão ver. E aí, uma vez que eu tenho oito bloquinhos de 4 bits, eu recupero lá um bloquinho de 32 bits, é, que ainda não vai direto, mas que vai passar por uma permutação, porque é, é outra transformação né, importante para a gente construir boas transformações criptográficas. Tá? E aí sim a saída desse cara aqui, 32. É a saída que vai para pro... para cá, para ser combinada com o meu ali e... e da origem ao meu e mais um. Tá? É, essa é a expansão da função F é... o que, que eu posso falar a respeito dessa RI agora que eu, que eu falei de novo, né? Da da questão que a gente está se preocupando com uma, uma transformação que ela não é invertível mas isso não vai ser o inversível né mas isso não vai ser um problema tá eu tenho elementos aqui é... essa expansão aqui ela seria inversível esse é exclusivo aqui é ela seria inversível essa é a permutação aqui é ela seria inversível mas o fato de eu ter aqui é... seria inversível se eu tivesse um conhecesse cair mas o fato de eu ter aqui seis bits dando origem a quatro é vai dificultar eu fazer o caminho inverso, mas isso não é problema, tá? De novo, quando a gente for ver a questão da, da descriptografia, o que vai ser importante para eu descriptografar, para eu subir naquela, naquela cadeia de, de rounds, é que eu seja capaz de computar novamente o F. E aí vai ser mais uma vez vai ser importante eu ter deixado metade do meu da minha cifra, né? Sem ser da minha do meu bloco, desculpa, sem ser criptografada. É ele que vai permitir eu calcular o F novamente, a gente vai ver como é que isso vai funcionar, tá? É, comentários pontuais. Deixa eu abrir aqui só a, a tabela da permutação da, dessa expansão aqui, tá? Essa expansão, então, ela pega aqui uma caixinha de 32 bits, só alguns exemplos, tá? Então eu tenho aqui um, dois, três, quatro, etc. até o 32, é. Então, por exemplo, o 1. Ah, e eu tenho que dar origem. Agora eu vou apagar essa. essa lado aqui, ela tem que dar origem a um, um bloco de tamanho 48. 1, 2, 3, 4, 48. Então, por exemplo, o bit 1, nessa etapa aqui, ele é recopiado para cá, para posição 1. Desculpa, para posição 2. e para a posição é, 48. O bit 2 ele não é replicado, ele simplesmente é copiado, quer dizer, ele só é replicado uma vez, né? ele não é duplicado, ele vai para a posição 3. É, o bit 3 vai para a posição 4. O bit 4 ele é copiado para a posição 5 e para a posição 7. Ele vai para 5 e para 7. Então é isso, assim, o bit 1 é duplicado, o 2 não é, o 3 não é, o 4 é, então acaba que metade dos bits é, são duplicados, metade não é, isso dá origem a partir de 32 bits, aos 48 bits. Tá? É, e aí, em relação às S-Boxes, vou aproveitar que ainda tem espacinho aqui no quadro também, só uma curiosidade, tá? A tabela lá na, no niche, ela tem uma característica no, no padrão, né? bastante. É, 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 é peculiar, não, assim, ela tem uma construção muito característica, vamos dizer assim. Ela tem quatro linhas e tem 16 colunas. Tá? Um, dois, três, quatro. Tananana, 16 colunas. Tá? É, e aí, em quatro linhas e 16 colunas, você tem. É, 4 vezes 16, 32, 64, ou 6 bits. Tá? Então, 4 linhas, 16 colunas, você tem os 6 bits que você quer receber como entrada para saber qual é a transformação que você vai fazer. E a saída dessa S-box dessa é um número que está aqui. Então, isso aqui é um hexadecimal, por exemplo, 1,4. Um, como é que eu sei qual é a transformação que eu vou fazer? Eu vou pegar esses 6 bits que vão estar tá consecutivos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Os dois bits da extremidade vão dizer qual é a linha. Então, se esse bit aqui, por exemplo, é 00, eu sei que eu tenho que olhar para a primeira linha. Se o bit é 01, um, eu sei que eu tenho que usar, olhar para a segunda linha. É, e os bits do meio vão dizer qual é a coluna. Então, se eu tenho, por exemplo, 0010. Um, esse número aqui, que é... Vamos mudar aqui para ficar diferente. 0. 100. Um, zero, zero. Esse número aí, que é o 124, um, diz que eu tenho que olhar para a quarta linha. Então, esse número aqui, 001001, zero, zero, um, zero, zero, um, diz que eu tenho que olhar para a segunda linha, por causa desse 01 um dos extremos, para a quarta coluna, por causa do 0100. Zero, um, zero, zero, e olhar qual é o número que está aqui, que vai ser, sei lá, qual vai ser o número. E esse vai ser o número que vai sair aqui na. Na minha, na minha saída, tá? É... E, por último, a, a permutação, daqui é uma permutação até mais simples, né? Diferente dessa expansão com a permutação com duplicação, essa permutação é simplesmente uma, uma troca de posição dos 32 bits da... da, da... Da, da última etapa né, do que foi construído aqui a partir do RI. É, bom, com isso a gente termina o que seria o núcleo ali da, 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 do round, que é o F, e da, a gente já tem aí uma visão geral do que, que é o processo de, de, de cifra do, do bloco. Né? Quer dizer, eu começo com aquele bloco X, aplicando essa transformação dos rounds 16 vezes, eu chego lá no meu Y, além do, daquela permutação inicial e da permutação final. É, o que é que falta falar para vocês? Eu vou falar é, é, rápido, até porque essa é, é bem simples, é, é bem mais simples o que acontece no escalonamento da chave do que o que acontece com o X, né? Com o bloco. Tá? É, basicamente, eu tenho apenas aí uma série de. É, permutações e expansões, tá? Eu não vou ter muito mais é, é, muito mais do que isso. Eu não tem transformações mais sofisticadas. E inclusive as permutações é, são permutações simples. Na maioria das vezes são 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 rotações, tá? Então qual que é a, o caminho, né, percorrido pela chave, no escalamento da chave? Tá? Eu começo com a K subir um pouquinho aqui para ganhar espaço. Pronto. tá é, a minha cá tem então 64 bits né que a gente já viu vou começar ali do, do padrão agora tá vai entrar naquela permutation Choice. um. Vai sair 56, é, 56 bits. O tá? que, que é essa, essa permutation choice? Essencialmente, ela é uma permutação onde você descarta 8 bits. É, existe também no padrão uma tabela que diz qual bit vai parar onde, qual bit vai ser descartado, bits que vão ser descartados, são os bits lá de, de, de paridade. É, e aí eu também trabalho aqui com metade esquerda e metade direita, mas de uma forma bem mais simples, tá? Então é, acho que no padrão o pessoal representa por C 0 e d0. Tá? Cada um desses caras tem 28 bits, então tem aqui 28, 28. É... Só deixa eu dar uma conferida só numa. Uma coisa me dá é, 30 segundinhos para eu conferir uma coisa aqui em casa, rapidinho. É, e aí, esses C0 e D0 é, vão começar a ser processados em. em seriam espécies de round. Tá? E para diferenciar do round que acontece lá com o bloco no né, do, do lado é, é, esquerdo, né, o, a, a, o nosso X estaria correndo aqui né, em paralelo. A gente chama de transformação. Tá? Mas essencialmente, essa transformação ela tem a cara aí do o conceito parecido do round, que é uma coisa que está acontecendo. Repetidamente aí com o, com a chave a cada round, tá? Então é, o que acontece é o C 0 e d 0 eles vão é, é, ser rotacionados. Tá? Então eu tenho uma rotação onde rota, rotacionar é você jogar todo mundo é, é, para a esquerda. Tá? E o, o bit que, que sobrar, né, porque o bit mais à esquerda não vai ter para onde ir, ele cai, cai na direita. E aí, uma curiosidade é que nos rounds, é, em alguns rounds a rotação é de um bit, em outros rounds é a rotação de dois bits. Tá? Então, aqui, é, rotate um bit ou dois bits. É, e essa escolha entre um bit e dois bits, é, como são é, é, é 16, tá? eles são escolhidos de tal forma para, no final dessa, dessa, desse processo, você ter é, exatamente o, C, é, o C0. Tá? Então, C0 igual a C16 e o D0. Também, né? Mesma coisa. Igual ao de 16. É aquela mesma Uma lógica parecida com aquela da expansão, né? Então, como são 16 bits e eu quero que. Desculpa. Como são 28 bits e eu quero que em 16 rodadas eles rodem para o estado inicial, ou seja, eu quero rodar 28 vezes, é, eu vou pegar. Quatro, é, quatro ou cinco rounds. Onde eu vou rodar duas vezes e os outros rounds eu vou rodar uma vez só. E aí eu volto para o meu estado original. Mas isso é um, é um detalhe que não é crítico para segurança, não. Tá? É só uma, um, uma curiosidade que no final você chega no mesmo estado que o inicial. Tá? É, após essa rotação, então, eu vou ter de fato o meu é, C1 e D1. Daqui. Eu vou ter uma outra permutation choice, tá? que a gente chama de PC2, padrão está escrito PC2, que é uma outra coisa parecida com o que acontece aqui. Ou seja, eu vou é, eliminar alguns bits e vou permutar o que sobrar. Tá? Então, você vai fazer com que eu de 56 bits, tá? que eu continuo com 28 e 28. Então, aqui eu tenho 56. Dos 56, vão sobrar os 48. Que é o que eu vou jogar lá na, na entrada da minha função F? Né? Se vocês é, lembrarem como é que é a função F, ela, ela, ela recebe os 32 bits do R, RI, né? e recebe 48 bits do da chave de sessão. Tá? Esse aqui é o nosso K1. Então, nesse sentido, o que é o nosso, a nossa transformação, né? Deixa eu desenhar aqui, isso aqui continua naturalmente. O que é a nossa transformação é isso aqui. É, e é isso que vai seguindo lá até, até o fim do meu até o meu último round, né? Então, aqui no final das contas eu vou ter lá o meu. C16 e o meu D16, que vai é, alimentar, né, por meio do PC2, da, novamente vai alimentar o meu é, round 16. Tá? É, com isso, é, a, o padrão, com essa uma hora certinha de aula, né, o padrão está completamente é, caracterizado para vocês. Não está faltando nenhuma informação que seja necessária para você construir um algoritmo do DS. Se você quiser, a menos de quais são essas tabelas: quais são essas tabelas de substituição, de permutação, de expansão, de permutation choice, mas essencialmente isso é o que define o, o padrão. O que é importante agora eu, eu, eu comentar com vocês? É, que a gente consegue decriptar ou desencriptar, tá? Isso aí é, é, é outra coisa importante. Legal que eu já saiba como é que fazer, né? O, o, como, é que, como é que eu faço para escrever o algoritmo do DS para criptografar uma mensagem, para cifrar uma mensagem. Mas como é que eu faço para descriptografar uma coisa que foi cifrada? Eu tenho que saber fazer o caminho inverso. Eu tenho que saber calcular o a, a, o f 1 na prática, o que, que isso significa em termos de entender que é possível e quais são as operações que eu tenho que fazer e como eu tenho que implementar? Significa que esse diagrama, esses diagramas que a gente desceu, que a gente construiu de cima para baixo, tá? descendo, criptografando, se eu partir lá do Y e conseguir é, recuperar o X, fazer o caminho inverso round a round. Eu estou resolvido, tá? É, e o problema realmente é lá no que pode ser difícil, né, de entender, é lá no y, né? Porque do ponto de vista do da chave, é, acho que deveria ser bem claro, né, sem pensar muito, que eu consigo lá no destinatário. Se o destinatário, né, o cara que recebeu o y e, a, e ele tem a chave porque ele compartilhou a chave com o emissor, é, tendo a chave ele consegue recuperar os CAIs, né? porque basta ele refazer esse processo inteiro, ou até se ele quiser começar aqui de baixo, é possível também, porque pode ser mais eficiente, porque ele não precisa guardar todas as chaves, mas recuperar cada um dos CAIs é simplesmente pegar a chave e refazer esse processo. Se o destinatário tem essa chave, recuperar o KI é, é tranquilo. O que que poderia ser difícil, o que que eu vou perder aqui uns 10 minutinhos para convencer vocês que dá para fazer, que é possível também eu recuperar é, o x a partir do k, desculpa, o x a partir do y, desde que eu tenha o k, né? Porque eu vou precisar do k para gerar as minhas chaves de round. Tá? Então, eu vou de novo desenhar aquele diagrama do do, do round, tá? Que é um importante para a gente ter, mas vou desenhar lá do final só para a gente pensar no que seria o caminho inverso. Tá? Então, no final, eu tenho o meu Y. Vou fazer um pouquinho mais largo. Né? É, esse Y, a última etapa antes dele... É aquela final permutation, que é só uma permutação. É, que, obviamente, eu consigo fazer o caminho inverso. É, essa final permutation, eu não comentei com vocês, mas é, ainda tem uma etapa, uma troca de posições. Do L16 do R16. Isso também não é tão relevante, porque. É... Deixa eu botar essa setinha né? estou sempre de cima para baixo. Uh, porque fazer uma troca é uma coisa simples também. O problema é: será que eu consigo do R16 para o R15 sabendo que? para o L15 para R15 sabendo que do L15 R15 para o L16 R16 eu tenho aquele round completo tá isso que eu vou desenhar agora aqui L15 R15 tá o que é que acontece então para eu chegar do, do L15 R15 para L16 R16 bom primeiro tem essa aquilo que a gente sabe que sempre acontece né o R I dá origem diretamente ao LI mais 1, um, enquanto o R, o LI, é combinado por meio de um exclusivo com a saída, aqui eu vou botar setinho para me ajudar a visualizar, com a saída do F, que por sua vez depende do R15, é, e depende também do nosso K15. Certo? Esse é o diagrama, o mesmo diagrama do round 1, é o que vai acontecer no round 15. E aí o resultado aqui é o que vai... É o resultado desse exclusivo, é o que vai dar origem ao R16. Vou desenhar um pouquinho melhor isso assim. aqui. Ah, tá bom é... E aí, a pergunta é: será que eu consigo recuperar L15, R15 a partir de L16, R16? Porque se eu consigo dar esse passo voltando, afinal minha mensagem Y é uma mensagem cifrada. É... Fazer a permutação inversa é fácil, fazer essa troca de esquerda direita é mole, beleza. O problema é que se eu consigo dar um passo no round para reduzir é, o índice do L e do R, se eu, faço, se eu vou do 16 para o 15, eu consigo do 15 para o 14, 14 para o 13 e assim por diante até inverter aqueles primeiros passos que também é só uma permutação. Tá? Então, pergunta é como é que eu recupero 15 a partir de 16? Bom, o é, deixa eu ganhar espaço aqui também, aqui é o K15, né? O é, R15 é mole, né? R15 é igual ao L16. Então, se eu sei quem é o L16, eu sei que ele é. é ele veio do R15, que é a forma como o, o algoritmo é construído, é passar, né, é, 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 é passar o RQ, R, RI diretamente para o L i mais 1. O que, que pode ser difícil? Bom, como é que eu recupero o L15 a partir do R16? Por quê? Porque, justamente, me pareceria né, que, para fazer esse caminho aqui, eu teria que ser capaz, de alguma forma, poderia aparecer, né, que eu teria que ser capaz de inverter o F. Mas agora é que a gente vai fazer aquela argumentação com um pouquinho mais de detalhe, né, que eu passei meio lotado, mas só chamei a atenção de vocês naquele momento, tá? Vamos tentar redesenhar esse negócio aqui naquele modelo lá da, da cifra de string que eu acho que vai ajudar a gente a entender o que está acontecendo aqui nessa passagem do L15 para o R16. Tá? Então eu tenho basicamente uma função F. É, essa função F ela é alimentada por K15. É, e também, acho que posso deixar até aqui do lado, não vai fazer tanta diferença. Ela é alimentada por R15. E aí ela dá origem a é, algo que não tem nome ainda. Acho que não vai fazer tanta diferença. É o F de R15K15, mas isso vai ser combinado por meio de um o exclusivo com o meu L15 para dar origem ao meu R16. Ou seja, o meu r 16, desenho aqui embaixo. Meu R16 é igual ao L15 ou exclusivo F de R15, vírgula K15. Até que eu só, eu só documentei, né, o que está acontecendo ali de uma forma é, diferente. Eu acho que tá, tá certinho. Acho que não perdi nada ali, tá. É, aí a minha pergunta é o seguinte: Bom, eu consegui, voltando para a big picture, né, eu consegui recuperar o R15 a partir do L16 usando essa fórmula aqui. Como é que eu faço agora para recuperar o L15 a partir do R16? Bom, se o R16 é o L15 mais esse F aqui, se eu conseguisse. Aplicar de novo esse O exclusivo com um F, na água aqui, um F de R15K15, eu sei que essa parcela inteira vai a zero, vai se anular, e que vai sobrar é o meu L15. Então, a minha grande pergunta é: será que eu consigo pegar? É bom até fazer de novo esse diagrama ajuda por causa disso. Né? É como se eu pegasse isso aqui fizesse o exclusivo de novo com esse mesmo f de r 15 k 15 vocês vão reconhecer que é exatamente o diagrama de criptografar e descriptografar. eu sei que aqui vai aparecer meu l 15 a gente viu bastante esse diagrama na cifra de stream e esse é um dos motivos que eu gosto de, de apresentar a cifra de stream no, no início do curso, né? porque ela, ela ajuda a entender a lógica da, do DS na, nas aulas seguintes. É... Será que eu consigo calcular esse F aqui? É... Sim, por quê? Bom, o F está definido no padrão. O K, a gente já viu que é a chave de round que a gente consegue, consegue gerar. E o R15, ele veio direto do L16. Aquilo, isso complementa aquilo que eu comentei também no início da, da apresentação dessa estrutura. É importante para eu conseguir descriptografar, manter esse R15 é, intacto, porque na hora que eu quiser recuperar o L15 é, a, gerando a saída desse F, eu preciso do R15 por causa disso aqui. Então eu tenho o R15, tenho o K15, tenho o F. Calculo esse valor e aplico novamente aqui. Quer dizer, aplico no R16 novamente para recuperar o L15. Ou seja, eu consigo, de fato, fazer esse passo tanto para o L quanto para o R. Vou deixar vocês pensarem um pouquinho, beber mais uma água. É, isso acho que termina o que eu tenho para falar para vocês é, do algoritmo propriamente dito. O que, é que eu posso falar para vocês é, em relação à segurança do DS e em relação a, a, ao histórico do DS digamos assim pós-padronização? Assim. É, o DS se mostrou uma cifra é, extremamente robusta. tá? Então, é, essa, essa forma, inclusive, como foram construídas as S-Boxes, essa função F, tornou essa cifra muito forte. Tanto que os ataques que existem, existem ataques criptoanalíticos, mas é o que eu sempre comento para vocês: o que, é que o ataque criptoanalítico faz? E como você diz que é um ataque bem sucedido? Simplesmente se ele baixa. Do valor da força bruta, você já diz que ele é um ataque bem sucedido. Então, você tem criptanálises que foram desenvolvidas no início da década de 90, né? aquela diferencial que eu comentei com vocês, e depois teve a, a criptanálise linear, que elas abaixam a, o tempo de ataque de 2 a 55, no tempo médio, para 2 a 47, ou para 2 a 43. É uma redução, é, mas é uma redução pequena para uma cifra que tem aí décadas né, de idade. Qual que é o problema da, do DS, do ponto de vista é, do ponto de vista de tamanho de chave, à medida que as décadas foram passando e que o poder computacional foi aumentando muito, a, os ataques de força bruta se tornaram é, é, fáceis, tá? Então, eu não vou falar agora para a gente não, não perder tempo, mas eu tenho uma tabelinha que conta esse histórico. Não é tão difícil achar essa, esse histórico. tá? Mas é, lá para o final da década de 90, é, independente da questão da, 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 dessas criptanálises, tá? que até pode, é, é, poder, eram utilizadas em alguns dos ataques, tá? mas você tinha demonstrações. Em que é, grupos de pesquisa mostravam como era cada vez mais fácil você quebrar o, o DS. Tá? Primeiro com uma máquina teórica de um milhão de dólares, que é caro, mas que uma empresa grande poderia ter, é, e levam meses, depois com uma máquina de centenas de milhares de dólares, e aí no final você tem, no final lá, pra, já na virada do milênio, você tem máquinas aí de mil dólares quebrando em, em horas. Uma, uma cifra desse tipo. E aí foi quando, digamos assim, é, é, se começou a perceber que já não dava mais para contar apenas com o DS. O tá? que se que fez então? Bom, seguiu-se por, por dois caminhos. Tá? É, sendo o DS uma cifra é, é bastante segura, né? bastante robusta do ponto de vista do algoritmo, é, um dos caminhos que se seguiu foi resolver o que era o principal problema da, do DS, que era o tamanho da chave. Tá? Então o que, que se fez? É, Expandiu-se o DS para algo que se chama triple DS, que vai ficar para a aula que vem falar sobre o triple DS, mas que é uma forma de usar o DS três vezes com três chaves diferentes. E aí você ganha o potencial de aumentar a tua chave de 56 para 112, que é até o mais comum, ou 168. Acho que é isso. É. Sens... Acho que é isso, é. Bom, é três vezes, é, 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 56. Esse foi um caminho e, e uma coisa interessante é que como você tinha muito hardware com o DS já implementado, você tem e muita muito bom muito é, é, hardware tanto microeletrônica é, é, chips com o DS implementado até hoje você tem muito uso do triple DS dentro de aplicações de, de software embarcado, de hardware, tipo o, o padrão internacional de passaporte eletrônico é, tem o Triple 10, é, cartão bancário. A última vez que eu conversei com o pessoal do, do setor, o, o cartão mesmo que a gente usa, o, o com contato pelo menos, muitos ainda usam é, o Triple 10. Então é a criptografia simétrica do teu cartão, que é um, um controladorzinho, né, um pequeno computador aquele chip, até as bases de dados do banco, muitas vezes a é tipo 10 ainda. Então, esse foi um caminho. E o outro caminho foi desenvolver um novo padrão, que é o que a gente ficou... conhece hoje como AES, tá? que é o Advanced Encryption System, tá? que a gente também vai falar na o que vem. Eu espero conseguir falar desses dois tópicos. O triple 10 é mais rapidinho, o AES pode demorar um pouquinho mais, mas acho que dá para falar dos dois na... É... Na aula que vem, tá o que, que eu queria fazer? Até porque hoje é dia 3 de janeiro, Estamos né? aquecendo ainda para o ano. Eu ia chavear, fechar a aula por aqui. Eu acho que foi bem sucedido. Eu acho que eu não que eu não esqueci nada de falar. É... queria mostrar a prova só para discutir qual foi meu padrão de resposta. Para é, eventuais dúvidas, o que, é que vocês vocês fiquem à vontade para questionar. Eu peço para responderem por escrito, tá? Que dá menos. É, é, fica mais fácil de gerenciar. Deixa eu abrir aqui então a prova, só um segundinho. Só para vocês entenderem como é que eu corrigi a prova, as notas em geral foram direto até muito boas. Essa prova eu sempre comento, né, Que a prova a P1 costuma ser mais tranquila que a que a P2. Mas de qualquer jeito é, é, teve, bastante, teve sempre tem questão errada, né? Então qual foi o padrão? Assim, questão 1, um, é, que era para falar sobre a diferença do ASP do top 10 do top 10 do ASP do CW é, Sans top 25, é, no que diz respeito ao método de seleção das fraquezas e, e, e vulnerabilidades. Tá? E essa lista, gente, é, é uma lista dos top, top 10 e top 25. Então, quero saber como é que são selecionadas esses top 10 e top 25. O que, que elas diferem, tá? E aí, muita gente não respondeu isso. Ficou falando, divagando aí, muitas, é, muitos parágrafos sobre edições CWE e top 25. Mas não falou sobre o que é o foco, tá? E dependendo da resposta, às vezes eu dava meio, às vezes dava errado, tá? É... E teve muita gente que divagou, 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 mas no final falou alguma coisa em relação ao método, aí eu considerei o ponto inteiro, embora eu preferia não ter que ter lido tanto para encontrar a resposta. É... é verdade que todo tipo de malware possui mecanismos próprios de propagação e replicação. A, a resposta que eu professor passei, né? Opa! Desculpa que você está projetando a prova errada, eu acho. Ih, caramba, peraí. Verdade. Prova de prog. valeu, obrigado, hein? Eu ia, eu ia até o final, se você não avisasse. Tentando achar aqui, é Acho que agora foi. Não, pô. Acho que foi. Tá, mas eu acabei de falar então dessa aqui, né? da do da e da, da SANS. Questão 2: todo mal é possível mecanismos próprios de propagação e replicação? A resposta que eu esperava era, era não. tá Ou seja, ó, é, você tem software que tem um comportamento malicioso, é um módulo malicioso, mas que não tem dentro desse código dele um, um processo de propagação. É... Teve uma ou duas pessoas que responderam um sim, mas que deu para dar o ponto, tá? mas é, é... mostrou que ele estava entendendo o que, que ele estava falando, então talvez não tenha entendido exatamente qual foi a pergunta, né? o que, que é um mecanismo próprio, mas entendia o que, que era a forma de propagar. Mas, no geral, é, é, acho que o pessoal foi bem nessa, nessa questão. Evasão também, todo mundo acertou. Assim, no geral, eu, assim, eu, eu sou bem benevolente no, no texto, eu, eu tenho uma tendência a fechar os olhos para pequenas. É besteiras que estejam contidas ali no, no texto. É, essa aqui é o ponto, tá? Algum, algumas pessoas erraram porque não, não, não colocaram esse ponto claramente, né? É, é o fato de que você, é, é, no TCP, você começa estabelecendo uma, uma conexão, você faz aquele handshake e depois daquilo ali você tem uma comunicação virtual, né? mas ponto a ponto, fim a fim. Onde você sabe, né, O servidor sabe com qual IP ele está falando. Aí não dá para você, é, é, dentro daquela conexão, redirecionar ou pelo menos não trivialmente, né? O, o tráfego para outra, pra outra aplicação. Teve gente que enfatizou a questão da, da amplificação aqui. E não é a questão da amplificação, né? A amplificação é a característica da, do protocolo de aplicação, né? É a característica do do, do protocolo de, de transporte. Tá? Essa aqui foi uma outra que eu fui bastante benevolente porque o meu texto ficou confuso, tá? Porque no final das contas, acho que eu podia até rabiscar aqui, né? é, O que, que é a área que eu estou procurando aqui? Estou falando isso aqui, não expliquei. É para dizer qual é a probabilidade de é, um usuário legítimo ter acesso corretamente concedido. E aí Desenhar. Quer dizer, o usuário legítimo é o cara que está embaixo dessa curva, da direita. Então, a probabilidade dele ter acesso negado é essa cinza escura aqui, e a dele ter acesso concedido é o que está embaixo da curva, à direita. Só que não tinha uma forma de você representar isso é, usando apenas essas opções que eu estava aqui. Então, eu tava querendo, acabou que eu me, me enrolei na explicação, eu queria que vocês descrever de, de uma forma é, é, geral aí na curva de, aí quem usou a área cinza clara para botar a resposta incluiria um pedaço aqui que não estaria não taria certo mas eu eu, eu topei também tá? então quem falou que era cinza claro mais a branca da, da direita é, eu topei Infeliz se eu tivesse colocado feito a pergunta para o lado do impostor daria certinho eu acho não teria problema mas bom é, que teve gente a maioria das pessoas, depois eu coloquei, acho que até na, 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 no comentário da prova, né? Durante a prova mesmo, eu comentei: ó, quem quiser pode usar também a, a descrição das curvas, seja a área embaixo da curva, a direita do limiar, tá? Mas eu só dei errado realmente para quem falou coisas completamente sem sentido. Tá? É, essa aqui é de controle de acesso: é o RBAC, né? que é aquele modelo associado a, a, a papéis. Uh, privilégios mínimos, era mais blá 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 também. Eu sei que o pessoal acaba copiando aí da, do Wikipedia e etc. Né? Coisas do, do mundo moderno. Uh, no write up e no read up, uh, no write down and no read up, é aquela ideia de você dificultar o, realmente o acesso uh, aos dados para quem está no nível errado, tá? e aí não apenas você não pode permitir que o cara leia. Um, um nível mais alto, mas você também pode deixar o cara no nível elevado, escreva e disponibiliza para um nível mais baixo. Né? Então, elas são meio que complementares. É... Sistema de detecção de intrusão. Isso aqui não não existe, né? Esse negócio de conector, acho que. Acho que todo mundo acertou esse negócio. E, tá, e esse aqui teve um. um... Algumas pessoas assim mais do que eu imaginaria sacaram um, um, um uma política default deny é, que seria eliminada do, do packet filtering router e tal mas é, às vezes ficou assim ficava não só não é esse que ponto, né, o ponto é o ponto é o seguinte olha é, esse cara aqui é o sujeito que está forçando que todas as conexões sejam através do bastião então se eu, se eu consigo mudar a, a, a regra de funcionamento desse cara, eu consigo fazer com que outros é, equipamentos sejam acessíveis, estejam acessíveis a partir da rede externa. É, esse que é o ponto. É, e aí, muita gente teve essa resposta do Ah, vou acabar com a política do de Eufodenay, então, assim, dependendo da resposta, eu, eu dei errado, do e-mail. Mas acho que pessoal respondeu bem também. E a questão de que todo mundo, assim, pelo menos todo mundo percebeu que essa primeira aqui era mais crítica do que a segunda, porque é, na segunda, eu tenho o baixão aí fazendo a interface, a, a separação física né, das redes. Da é, sobre critério aí de, de, como é que é o nome? De é, recurso, né, de, crit, de, de questionamentos a correção. Fiquem à vontade para mandar pelo próprio Classroom, ou se quiserem mandar por e-mail também, é, é tranquilo. Sobre as minhas anotações, como é muito ruim ficar fazendo anotação no, no Classroom. O que eu faço é o seguinte: se eu estou corrigindo a prova e, e a questão, e eu não vi na resposta nada crítico a ponto de fazer o sujeito perder ponto, eu nem comento nada. Eu dou, é, se eu não tem nada comentado, é porque acertou a questão. E aí eu só comento quando perde ponto é, ou eventualmente uma, um, uma informação que eu acho que é importante eu reforçar um conceito, né? Aí eu comento lá para o falo assim: ó, isso aqui é assim, assim assado, mas eu não descontei o ponto nesse caso, não, tá? E aí o que eu faço é voltar, quando eu vou terminar a correção, eu volto e vou vendo quase os pontos que eu, que, eu, que eu descontei. Então, dificilmente eu erro essa contagem para prejudicar o aluno, né? Porque eu posso no máximo ter pulado uma questão que eu tirei ponto, né? Mas nunca vou tirar contar mais do que, do que aparece ali nas minhas anotações. É, senhores. a anotação é sobre sobre a sobre a compartilhamento da prova errada se a questão a prova corrigida vai ser colocada no classroom eu, eu prefiro considerar que isso aqui que eu estou fazendo agora é a correção da prova porque é, é, dá um trabalho grande como, é, como são questões é, é, muito amplas, né, o que você vai responder, é, é, nunca vai ser uma, uma, uma resposta totalmente abrangente, então esse, essa discussão que eu tive com vocês, eu, eu quero crer que já é o suficiente para entender qual que é o padrão de resposta. Mas se alguém fizer muita questão, eu preparo essa, essa prova de, de resposta, mas essa prova gabarito, né, vamos dizer assim. Mas a é, princípio não planejava, não. Deixa eu ver no. Não, professor. Ô, professor, desculpa. Não, o que, eu, o que eu perguntei ali em relação àquilo é, sobre se a prova corrigida seria colocada no, no Classroom, só quais foram as questões que efetivamente o aluno errou, entendeu? Ah, entendi, entendi. Então, você já deve ter acesso a ela. Se você é, é, não tem uma anotação minha, é porque você tirou 10. Tá, beleza. Vou dar uma olhada lá, beleza. A princípio você teria, deveria ter acesso. Eu... eu... Alguém aí pode confirmar que conseguiu acessar o, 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 a prova corrigida no Classroom? Bom, eu vou, vou dar uma conferida, mas a princípio, é, vocês viram as notas, né? Eu vi agora depois que senhor falou aqui. Tô vendo aqui agora na verdade. Não, tá então beleza, beleza. Ah, tá, tem um, um comentário aqui do Rafael de, de nota assim. Vou te pedir o seguinte, ô, Rafael, e isso vale para todo mundo aí. Né? Não vou abrir agora. Eu peço que vocês é, me dêem uma, uma cobrada aí por ou por e-mail no Classroom, falar: ó, minha prova teve uma, um erro de contagem, ou, ou você deixou de considerar isso aqui na né, sua correção. Que aí eu confiro, isso aí eu prometo fazer, bobear até antes da quarta-feira mesmo. Eu já, já faço isso, bem que tem as duas, a prova de PROG também, mas acho que eu consigo fazer. Pode ser assim? A gente combina assim? Beleza, claro. Bom. No mais meus caros é um prazer tê-los aí de, de volta nas na nossas aulas de segunda noite temos aí mais acho que mais um meizinho aí de, de encontros aí nessa segunda e quartas-feiras então um excelente 2022 para todo mundo e, e a gente se vê quarta-feira um abraço